tocoiame, certo? O tocoiame é o quê? Ele é um tipo de tucano, é uma ave, galera. Então, a gente faz um bico, certo? Bico de papagaio. Puxa aqui, solta o bagulho. Olha isso, Zig é prof... Mano, não. Se não viu o tocoiame, meu irmão. Acabou pra esse jogo. Não tem como não dizer que esse é o passarinho perfeito. Brabão. Olha o passarinho do Zig brabo. Ave, mano. Não, galera. Esse tá bom demais. Vandor. E fala, galera. Zigfield aqui onde? Na área. Área da live com geral aqui, ó. Aloprando comigo no grande lançamento do quê? Boku no Hero. Ou My Hero Academia, The Strongest Hero. O jogo tá maravilhoso. E a galera tava falando aqui sem parar. Sumona, Sumona, Sumona. Mano, então pra galera não passar mal e me deixar na live, vamos sumonar. Olha isso, galera. Uma criancinha passando ali, mano. Caraca, las ideias. Mano, eu acho isso muito da hora. Aparece pessoas no meio do jogo, tá ligado? Com superpoderes também. O maluco tem asa de demônio, velho. Esse cara aí deve sofrer. Ou não, né? Se bem que não, né? Caguei, eu tenho asa só porque é de demônio. Ah lá, o demônio. Ah, eu sou o demônio, mas eu vou, irmão. Então, eu não ia achar ruim, não, tá? Vamos lá, galera. Recrutamento, né? Então, recrutamento básico aqui, né? O primeiro que tem aí, ó. Temos aqui, né? A gente pegou. É... Na verdade, ó, eu acho que eu peguei 10 tickets por pré-registro, 10 tickets de pré-registro, e 8 que eu tenho ali era de fazer missão normal. Então, mais ou menos ali até o level 20, eu acho, dá pra pegar o primeiro 10x. Então, a galera que vai fazer reroll, eu acho que dá pra pegar dos pré-registro ali e ficar fazendo reroll. Pegou o pré-registro no level 15, eu peguei. Agora, não sei, depois eu testo com outra conta. Mas de qualquer forma, se não der para pegar no pré-registro, bem provável até o level 20 você já deve estar conseguindo fazer reroll, né? E basicamente é isso. Então aqui, ó, nós temos alguns detalhes desses summons, né, e os drops. Olha aí, ó. Ó, aqui nós temos o drop, como eu tava comentando, galera. Muita gente tá fazendo reroll para querer pegar um desses S aqui, tá? Ah, são importantes de ter na conta? Sim e não, porque eu vou falar de verdade, o Bakugou, eu não gostei muito dele, eu achei, sei lá, é legal, mas eu acho, eu prefiro o Midoriya do que o Bakugou. O Todoroki também, eu ainda prefiro o Midoriya, se eu for ir pro PvP, essas coisas. O Tokoyami é legal, o Tokoyami eu gostei. A Momo eu já não gostei muito também não, mas vai depender também da gameplay de cada um. Tem tier lists em questão, né, mas na grande maioria os personagens S aqui são bons, mas os A também são, galera. Então, por exemplo... A Uraraka, pra mim, é um dos melhores personagens A que tem, tá ligado? E a Tsuyu aqui também, né? A Uraraka e Tsuyu são muito boas, né? E a galera, na verdade, assim, o jogo tá dando a Tsuyu de graça, tá ligado? Então, mesmo, né, dependendo do que vir aqui ou não vir, não vai ser muito problema, você não vai precisar fazer reroll, porque a maioria das paradas você vai pegar de graça, tá ligado? Então, vamos que vamos, né? Então, daqui, quem que eu quero? Eu vou falar a verdade que, bom, eu quero o Tokoyami, tá? Seria o que eu mais quero dos S é o Tokoyami. Vai, Tokoyami é o que eu mais quero. Depois o Todoroki. Depois pode ser o Bakugou e por último a Momo? Não sei, né? Se viesse a Uraraka, seria GG, tá ligado? Eu ia ser GG. O Lida não é muito legal, mas eu queria ter ele pra jogar com ele de vez em quando. E o Ojiro aqui eu não vi, mano. Tipo, eu nem vi nada do Ojiro quase. O Mineta foi o que eu peguei na minha conta japa, eu não quero. Não quero Mineta. Ele é bom até, não é ruim. Mas, pô, Mineta não, velho. Então, daqui bem provável vai vir algumas coisas e é isso, galera. Certo? Essas são as regras do summon básico, né? Então, a cada 10x que você jogar, garante pelo menos um personagem. Né? Garante um personagem. Agora, 30x... que você jogar, vai garantir um personagem A ou melhor, certo? Esse é o que tá falando aqui no gacha. E aqui fala que com 100 steps, jogando 100 vezes, você vai garantir um personagem S. Então, daqueles ali. Summon de gacha separado, que tem o personagem principal lá, eu acho que é diferente, né? Eu nem lembro como é que funciona também. E a galera até fala, você vai ganhar um S se você jogar tanto. Aqui ele falando, eu acho que não tem, né? Aqui basicamente é isso. Deixa eu ver aqui, ó. É isso, ele tá falando, ó, eu joguei uma vez, né? Já tem um time aqui pra fazer 30x. Jogando 10x, né, de uma vez, eu acho que ele garante aqui, né? Ó, garante o personagem. Jogando 100 vezes no total, garante o S. É isso, né?
Tem alguma coisa a mais ou não, galera, que eu devo acrescentar? Acho que é só isso, né? Do gacha normal, certo? Então, vamos ver qual vai ser o primeiro personagem da conta de Zig. Todo mundo de acordo? Mineta tinha que ser deletado. O quê? Deletado da obra, sério. Eu acho ele engraçado, eu acho engraçado. Ah, para, Eric, você deve ser tarado igual. É, vou juntar para quando vir o All Might. Interessante também, é uma boa. É interessante às vezes juntar, mas eu acho que no começo vale a pena jogar pelo menos 10 ali, o resto dá pra juntar, tá? Ele que faz a comédia no anime, go, roda Liz no G8, não sei. Pode começar, meu mano. Então bora, galera, galera do Aval. Partiu 10x, quem a gente quer é o Tokoyami, certo? Então vamos lá. Tokoyami, certo? Tokoyami é o quê? Ele é um tipo de tucano, é uma ave, galera. Então, a gente faz um bico, certo? Bico de papagaio. Puxa aqui, solta o bagulho. Olha isso, Zig é prof... Mano, não. Se não viu o Tokoyami, meu irmão. Acabou pra esse jogo. Não tem como não dizer que esse é o passarinho perfeito. Brabão. Olha o passarinho do Zig brabo. Ave, mano. Não, galera. Esse tá bom demais. Passarinho. Ah, não, velho. Não dá. É o quê? Já acabou. O bagulho foi... Nem veio o personagem. Olha. Ah, mano. Veio o Kaminari. Beleza. O Kaminari vai ficar mais forte. Mano, veio nada, galera. Não veio um personagem, mano. Toda essa enrolação pra isso. Vamos jogando. Eu vou jogar mais. Então, vou jogar outro 10x daqui a pouco. Pelo amor de Deus. Gostei, não. Ah, mas o bicho ficou bem desenhado. Vamos pra próxima. Pelo amor de Deus, velho. Ó, às vezes até vale a pena, sim, você guardar esses orbs. Esses orbs é bom, né? Esses tickets, tá? Pra summonar num gacha especial. Mas, né, eu acho que o próximo que vai vir já vai ser quem? Vai ser o All Might, né? O All Might, ele não é tão bom, né? Nas tier list ele não tá lá em cima. Mas o melhor mesmo que todo mundo queria pegar vai dar de graça, então... Guardar ou não? Vou estralar de jogar. Enfim, é isso. Flopei no primeiro, mano. Ave Maria. Falta dois. Daqui a pouco a gente sumona de novo, tá, galera? Triste. Vamos lá, galera. Vamos melhorar meu dia aqui, que depois da notícia que veio, mano, só vindo um personagem aqui pra gente arregaçar. Então, esse é o ticket aqui, ó. Recruta. Character. Quick. É esse aqui, ó. Então... Então, se eu comprar dois aqui, eu sumono, né? E tem um RD aqui que é pros outros bagulhos. Tem um monte de outras coisas que a gente pega por aí. E pra você poder sumonar e fazer os bagulhos, você compra esse ticket aqui, né? Eu tenho oito. Ah lá, tem oito, né? Comprar dois, gastando 500. Eu não aguento mais, não. Eu vou fazer um bagulho aqui pra botar o outro 10x. E nesse 10x vai vir meu S. Eu joguei duas vezes já. Dois tiros. Agora, galera. Arregaça no like aí, porque, mano, eu gastei o bagulho que eu não deveria gastar. Só pra gente ver o que que sai. E o nosso S garantido tá aqui, ó. Na verdade, ainda não, né? Ainda é com 30 ali, vem pelo menos um A ou melhor, mas... Sei lá, vai vir, galera. Quem confia? Quem confia? Mano, por Kentaro Miura esse tiro aqui, mano. Meu mangaká favorito. Por favor. E, mano, em nome de Kentaro Miura, em nome... Se é que a gente consiga alguma coisa. Vamos lá. Quem a gente quer? A gente quer o Tokoyami, mas... Berserk, né, mano? É um estigma aqui, ó. Eu nem sei fazer um... Ah, mano. Que isso, galera? Como é que é? Tem mais um bagulho, né? Mais um bagulho. Eu estraguei. Quem foi o bruto que mandou a braba? Força para você comprar o pacote aí de um do casa aí. Mas nossa, essa do Miura triste. Mano, ó não, vai. Brabo demais, muito obrigado. Vamos soltar aqui, ó. Quando a gente segura, o bagulho não sai. Que isso? Veio dois, veio um, ó, veio um Midoriya que não é ruim, veio também um coisa completo e
Flopou. Flopou de novo, mas veio um fragmento do Shoto, mano. Caramba, velho. Oi, mano, quem foi o brabo que mandou? Tiagão, mano. Mano, só... Obrigado, Tiagão. Força para você comprar o pacote aí de um dou casa aí. Mas nossa, essa do Miura triste. Mano, é um combo, né, mano? Muito obrigado aí pelo donate, é claro. E essa do Miura acabou com nós, mas... Eu não peguei nada ainda no gacha. Joguei 2 10x, não peguei nada. Tá trolando. Hoje não é o dia. Hoje não é o dia, mas tá bom, fecha assim. Na próxima a gente pega um personagem aí, mano. Ou pega, ou vamos pegar... Se não pega, na sorte a gente pega trabalhando. É isso, tamo junto. Um salve pro vídeo. Obrigado, Tiagão. E eu, ó, foda-se, não mandou outro. Foda-se. Nha. Teremos um céu em Berserker e vão fazer homenagem? Ah, eu não sei, mano. Eu não sei o que vão fazer, mas espero que façam. Porque hoje, infelizmente, o mundo dos mangás, o mundo de histórias de fantasia, perde um grande ícone, mano. Infelizmente, Kentaro Miura falece, levando a maior e melhor obra de Dark Fantasy que eu já vi na minha vida. Não acho que nenhuma outra vai superar. Muito obrigado por tudo, Miura. Muito obrigado, galera do vídeo. É isso, porque a live continua. Vamos aí. Ah, é.